Agora a gente fala do recapeamento da Avenida 85, que tem causado transtornos para a população. Muitos pedestres estão com dificuldade para atravessar a avenida e os usuários do transporte público têm que andar muito para pegar o ônibus. A obra de requalificação asfáltica da Avenida 85 em Goiânia está causando transtorno para moradores, pedestres e motoristas. Tem dia que a gente não consegue nem passar para o outro lado da avenida porque eles estão cavando buraco. Fica esse barulhão dos tratores até tarde da noite. A casa toda empoeirada porque eles levantam poeira. E a gente precisa se deslocar para outros quarteirões para conseguir se locomover pela cidade. Pedir um Uber, pegar um ônibus. E tá bem complicada a situação, para falar a verdade. Não só essa obra, né, como outras várias que tem pela cidade. Como aquela da Saneago também, que estão colocando aquelas adutoras. Esse asfalto que eles estão recapeando está difícil andar na cidade. Segundo a Prefeitura de Goiânia, as obras seriam iniciadas no período noturno. Porém, agora é 5h24 da tarde e as obras já foram iniciadas sem a supervisão da Secretaria de Mobilidade. Outro detalhe que chamou a atenção da nossa reportagem foi a travessia arriscada dos pedestres nesse trecho. Essa auxiliar de dentista encarou o desafio. Muito perigoso. Acho que eles não param para a gente passar, então a gente tem que esperar eles passar para depois a gente atravessar. Os usuários do transporte público também estão sofrendo os transtornos. Muitos foram pegos de surpresa ao perceberem que a rota do transporte mudou por conta da obra. O nosso ponto de ônibus é aqui, né? E aí eu mesmo não sabia dessa obra aqui. Teve um dia que eu fiquei, no primeiro dia mesmo, eu fiquei ali no ponto parado quase meia hora depois que veio o rapaz e falou que o ônibus não estava passando aqui na rua. A obra foi iniciada no último dia 2 e, segundo a Secretaria de Infraestrutura, o prazo do término é em agosto. E ela está dividida em 3 trechos. O primeiro vai da Praça Cívica até a Praça do Ratinho. O segundo vai da Praça do Ratinho até a Avenida T11. E o terceiro vai da T11 até a T62. Esse taxista espera que os benefícios venham logo. O transtorno é inevitável, mas é para uma melhoria em geral, né?